Desmoronando, vigas cedendo à realidade, fazem rachaduras nas paredes, por onde entra a luz, fazem fissuras nos telhados, por onde a chuva invade, alagando os cômodos, mofando os móveis das ideias velhas, há palavras que ditas, corroem os ferros, há palavras que não ditas, dilaceram os corações, pilares desmoronando. A verdade é um martelo, demole os muros, transforma em pó os castelos.